Ainda no noticiário internacional, a futura ministra das Relações Exteriores de Javier Milei, Diana Mondino, se reuniu neste domingo com o ministro das Relações Exteriores brasileiro, Mauro Vieira. Os dois discutiram a relação entre os países. O primeiro contato entre Argentina e Brasil após Javier Milei ser eleito presidente. Cotada para ser a ministra das Relações Exteriores da Argentina, Diana Mondino foi a Brasília para se encontrar com Mauro Vieira, o representante brasileiro para os assuntos internacionais. O encontro foi marcado pela entrega do convite para que Lula participe da posse do ultraliberal no dia 10 de dezembro. No documento, Milley diz esperar que a parceria entre os países resulte em crescimento e prosperidade para os argentinos e os brasileiros. A reunião também tratou de temas importantes para os dois países, como o Mercosul. Nós conversamos, por exemplo, sobre a possibilidade dos corredores bioceânicos, uh, falamos das negociações externas uh, do Mercosul, falamos também sobre a ampliação e, aprofund e aprofundamento das, das decisões do, do Mercosul tema em que temos coincidência, porque queremos um. Um Mercosul maior e melhor. E também nessa coletiva, o ministro Mauro Vieira foi questionado sobre uma possível presença de Lula na posse de Javier Milei Vamos acompanhar o que ele disse. Não posso responder com relação a isso, porque eu recebi o convite por escrito a uma hora da tarde. Ainda não estive com o presidente. Eu vou levar ao presidente e vou dizer, vou mostrar a ele a carta e vou, então, depois ele me instruirá. Tem que discutir com o presidente, não posso responder sobre isso, eu vou levar a ele, ele tem que ser informado sobre o conteúdo. Eu não tive ocasião sequer de falar ainda com ele ao telefone para dizer que recebi a carta. Ele deixou um recado, ele estava com outros compromissos e, portanto, depois só posso responder depois de falar com ele.